Neco? Pronto. Neco, tá me ouvindo bem? Tô ouvindo bem, tudo perfeito. Tudo bem? Prazer, eu sou o Bernardo. Você é o cavaleiro? Isso. Ok, como é seu nome? Bernardo. Ok, Bernardo. Ok, você que montou com o Rodrigo agora? Isso, eu. Tá muito bem. Você tá trotando aí, né? Tem camisa branca. Isso, eu mesmo. Esse é o Ok. cavalo do Romeu. O câmera não está muito centralizado, não. Estou vendo você só a metade. Eu não sei se. Ele pode centralizar um pouco melhor. Eu não sei se eu posso virar meu telefone de lado, se é melhor. Eu acho que. Acho que o Romeu está te ouvindo. Você está ouvindo ele, Romeu? O celular, para ficar melhor. Tá ok. Mas agora não está centralizado, eu estou vendo só a sua cabeça. Agora está ok, agora está o corpo todo, mas um pouquinho, ele pode centralizar um pouquinho melhor a câmera. Agora você saiu do screen, só ele centralizar melhor você, que seria o ideal. A imagem está boa e o som, acho que está bom. Você pode falar comigo um É, pouco? posso, eu estou te escutando super bem. A imagem, o meu telefone está no bolso, eu não consigo ver. Mas o som está ótimo para mim aqui. Tá bom então, mas. Ok, agora eu estou vendo uma imagem maior. Está me escutando? Estou te escutando. Tá ok, agora tem uma imagem maior. Tá ok. Bom, enquanto eu pedi para o Romil, a base do exercício vai ser a mesma coisa que o Rodrigo. Apenas para preparar melhor, tem que deixar o óxia só duas varas em cima e duas varas de referência no chão. E um corredor antes e depois. Para a gente terminar com o duplo, o que vai se fazer hoje essa lição, vai igual o Rodrigo. Agora, eu Tá bom. gosto de fazer ida e volta, para não perder tempo de ir para o outro lado. Posso galopando aqui ou você quer que faça alguma coisa? Então, a mesma coisa que o Rodrigo fez com ele: ele entra pela esquerda, salta o vertical, ou duplo, ou óxia, vai ao fundo, dá o circo pela direita e volta. Saltando um obstáculo diferente. Vai soltar o vertical, vai soltar o óxia, depois vamos botar vertical e óxia. Então, Tá essa bom. lição, como fazer hoje, fica igual a do Rodrigo. Agora eu estou vendo ele perfeito e o cavalo também. Tá, eu tô galopando para a direita aqui, vou só galopar um pouco para a esquerda, tá bom? Tá, então que o rapaz instale aí vertical e óxia. Agora depois tira o óxia para começar o salto, para começar o. O aquecimento só no vertical. Mas é melhor fazer o aquecimento no vertical usando o óxia, para depois transformar no óxia em seguida e depois botar o duplo. Ah, entendi. Sério, ali onde está o óxido, pelo que eu estou entendendo, ele quer que seja vertical, para poder ir e voltar, e depois, quando for virar óxido, ser no mesmo lugar. E aí, Ô, né? e os dois suportes no vertical a 7,50 m já ficam no lugar pronto. Tá, o Neco é o Toque, tudo bem? Tô aqui ajudando, Opa, tô aqui tudo no bem? Tudo em ordem? alinhamento. Quer a gente ter um vertical do lado do. O Romeu tinha falado que você queria um óxer com duas varas e duas marcações. Ele tá, e tem um vertical do lado. Pode ser Não, assim ou você é quer? melhor fazer no, é melhor botar o vertical na linha aonde o rapaz vai saltar vertical e óxia. Porque tem Tá. os corredores antes e depois do cavalo. Ah, esse cavalo não é o mesmo. Mas é sempre bom ter um corredor para disciplinar o Perfeito. cavalo. Assim o Tá. cavaleiro tem uma preocupação a menos de ficar Perfeito. conduzindo o cavalo se o cavalo quer sair para a direita ou para a esquerda. Tá bom, beleza. Tá pronto aqui, tá? A hora que ele estiver pronto, tá ok. Está Tá muito bom, bem. tá Então eu estou tranquilo em aqui para esse contato lado. com. Eu estou em contato. É o Fábio, o cavaleiro, não é, Fábio? Não, Bernardo. Bernardo. Bernardo, então você aqueceu o cavalo, Bernardo. Agora você pode aumentar. Como você vai fazer aumentar o volume do teu rádio? Você pode acelerar o cavalo um pouco no teu aquecimento, alongar o galope dele, fazer mudança de pé à direita, alongar o galope dele, fazer mudança de pé à esquerda e fazer um alto. E recuar o cavalo 3 vezes, para você preparar o corpo do cavalo para ele saltar.
só um aquecimento trote galope não é suficiente. Você tem que penetrar no corpo do cavalo para aquecer todas as articulações dele, etc. Porque esse salto é um salto isolado. Agora, o objetivo, depois não vai ser a competição, não é só um salto isolado. A competição vai ser sobre 12 obstáculos. Então, você já tem que checar um pouco como é que está a condução do teu cavalo. Se no momento esse que você alargou tá bom, o galope, ele vai ficar todo nervoso. Esse galope está bom ou você acha que precisa aumentar mais? Não, não, está um bom galope. Como se você fosse um galope de 350 metros por minuto. Quer dizer, um galope da velocidade de uma prova normal. Agora, depois então, faz a mudança de pé dos dois lados, para ver se passa bem. Fiz a direita. Está perfeito. Baila um pouco. Faz uma carícia no cavalo. Faz uma carícia no cavalo. Agora eu perdi a imagem. Não, tá voltando. Voltou? Posso fazer a esquerda? Tá bom. Ele fez o alto, ele parou, recuou. Aham. Parei e recuei. Tá ok. Vê se eu consigo pegar você na imagem de novo, para mim ver como é que ele recua. Recuar bem reto. Recuar bem reto. Se o cavalo atravessa, você bota dentro daquele corredor que você vai usar como para o obstáculo, para você fazer um recuar perfeito. Consigo ver? Consigo ver. Recua ele. Você sabe, parou o cavalo, aperta a perna, puxa o mínimo possível na rédea, e o cavalo impede o cavalo de andar para frente, o cavalo então anda para trás. E você faz um bom passo com pressão de perna para o cavalo fazer um passo largo. Ok, estou vendo melhor agora. Para aí, para uma parada. Parada, agora aperta a perna. Recua, ele recuou, mas tem que recuar de uma maneira um pouquinho mais atlética. Ele recuou um pouco preguiçoso demais. Todo dia no teu trabalho você tem que recuar uma meia dúzia de vezes. O cavalo tem que recuar como se ele estivesse andando para frente. A mesma coisa, com toda a exância e toda a liberdade nos membros dele. E durante o trabalho, durante o exercício, você, em vez de quando, para e anda para trás com o cavalo e vai para frente. O andar para trás não é para botar o cavalo para trás, é para fazer... Porque você tenta depois correr para trás, que você vai ver como é difícil. Mesmo andar para trás. Os atletas todo ano correm para trás. Jogador de futebol, boxeiro, todo mundo. Então, no momento que ele fez isso, você tem que acrescentar mais no teu trabalho, é alongar o trote dele, para ver se ele está bem na frente da tua perna. Faz uns alongamentos de trote aí para me ver, antes do salto. Você tem que percorrer o físico do cavalo com movimentos e exercícios para ele ficar bem liberado. Na linha reta, toma uma linha reta e alonga. Ok, terminou a linha reta, controla ele, vira de mão, vai para o outro lado. Todo movimento que você faz um lado à direita e um lado à esquerda. Na próxima vez o Romeu vai instalar um retângulo para a gente trabalhar num retângulo, para você se basear nas beiradas e nas curvas. Alonga. Ok, agora você vai alongar ele, vai fazer um alto após ele atingir o máximo de velocidade, para você sentir a sensibilidade da boca do cavalo. Alto. Quando fizer um alto, firme, um alto quase que com uma certa violência. Para você sentir qual é o peso do teu cavalo. Você vai sentir o teu bridão está ligado à boca do cavalo, você está ligado, a rédea está ligada aos teus braços, então você tem que fazer um alto para sentir se o cavalo está leve ou se ele está pesado. Porque na pista, você não esquece que na pista tudo vai piorar. Você vai botar ele a 350 metros por minuto, ou às vezes até 450 metros por minuto, então é normal que o cavalo depois fique mais pesado.
E você não quer. Você não quer um cavalo leve parado. Você quer um cavalo leve ao galope de 400 metros por minuto. Tá certo? Ok, então. Então, você tem que testar isso. Então, depois você vê o que está faltando, tem, vai registrar. E, bom, muito bem, amanhã eu vou fazer. Você não pode fazer tudo de uma vez só. Depois você pode discutir comigo. Vai falar, olha, quando eu galopei ele, ficou pesado. Quando eu tentei mudar de pé, ele não mudou. Na direita ele mudava bem, na esquerda ele mudava mal. E eu sentia ele um pouco apoiado na embocadura. Eu uso a embocadura tal, vamos talvez botar uma embocadura um pouquinho mais forte ou menos forte. Para você preparar o teu cavalo. A gente usa para saltar um bridão torcido aqui no treino. E na prova usa um bridão, ele é quadrado com umas catraquinhas dentro, assim, não sei como ele chama exatamente. Sim, você usa, ele agora está com bridão torcido. Isso, está com bridão torcido. Ele é bem frio, assim, bem frio mesmo. E é meio apoiado na boca. Na esquerda ele é duro, mais duro, na direita ele é melhor. Na prova ele fica duro igual, mas ele fica mais aceso, assim, a hora que entra na pista ele melhora bem. Então eu vou te dar uma dica aqui para você botar essa boca igual. Na próxima lição a gente vê. Então você diz que o trabalho em casa com o bridão torcido, o bridão torcido normalmente é um pouco mais forte que esse quadrado com as catraquinhas, não é? Eu achava que não era, na verdade. Por isso que a gente estava usando esse catraquinha na prova. Eu sinto ele... Bom, esse... porque torcido, existe torcido e torcido. Tem uns que são mais ou menos fortes e outros que são mais ou menos leves. Estão ouvindo ele? Eu parei de escutar. Esse aí é fraco. Não, pode andar. Esse é mais fraco, né? Você depois tem que testar para ver. O que nós vamos fazer com esse cavalo aí é você... Vou chegar perto aqui, esse não é fino não, quer ver? Eu vou chegar perto aqui, acho que você consegue ver, não? Tá conseguindo ver, não? É um bridão torcido, mais ou menos grosso? É, médio pra grosso. Ele não é fino, não. Me mostra. Você tá quase mostrando o bridão. Quase que eu vi. Ele tá um pouquinho mais alto. Me mostra ele. Deu? Esse é o torcido? Isso. Agora eu acho que eu tô ouvindo bem ele. Não tá dando para ver, porque o cavalo espumou muito. Não está dando para ver. Mas vamos deixar para discutir esse assunto da boca do cavalo. Um pouco mais tarde, a gente vai fixar um trabalho para ele. Então, a primeira coisa que você vai notar agora, vamos deixar o que ele trabalhar com bridão severo. Esse aí é um bridão mais ou menos severo. Então, tem que ser isso. Não pode trabalhar com bridão grosso, senão ele vai ficar cada vez mais apoiando mais. Você tem que... O concurso começa na sexta-feira... Você tem que chegar com ele na sexta-feira afiado. Não pode chegar pesado para ele ficar leve no domingo que o concurso acabou. Eu gosto de usar para trabalhar um flauta nele. Ele fica bom. Ele fica mais muito igual. Muito bom. Flauta é bom lados. Que faz a boca. Tem uns flautas que são de alumínio, meio oitavado assim. Esses são melhores que não machuca tanto. Porque senão o flauta machuca um pouco a boca do cavalo. Então esse problema da boca do cavalo nós trabalhamos depois com uma conversa com você. Agora o seguinte, ele tem um lado que é mais duro que o outro? Tem, o lado esquerdo é mais duro. Então você vai fazer o seguinte, vê se você arranja aí agora, ou alguém vai buscar na selaria, aquelas escovinhas redondas. Tem umas escovas redondas que você bota no bridão. Eu acho que eu tenho, Neco. Deixa eu ver, eu vou ligar meu tratador. Vê se encontra que já ajeita a boca do cavalo. Hoje mesmo, já, normalmente, ele já vai para casa dormir com a boca igual dos dois lados. Tá, eu vou ligar lá. Tenta fazer, mas podemos continuar trabalhando. Tá ok? Então, o que nós temos que fazer agora é trabalhar a boca do cavalo aí para ele melhorar a condição, que isso é a principal coisa, é a boca, porque é como no carro, o freio, o pedal do freio. Se o pedal do freio está com problema, o carro não freia direito. Eu vou ter que botar falar com o microfone do telefone, porque a bateria já tá terminando. É que eu não tenho essa escovinha que você pediu. O Totti ligou para o tratador dele. Você lá vai encontrar com alguém aí
Então você tem que botar no lado oposto de que ele é mais resistente, você tem que botar a escovinha que é redonda e você encaixa ela no bridão. Do lado que ele é menos, do lado que ele é mais resistente, eu ponho a escovinha? Não, do outro lado. Do outro lado, então eu vou pôr do lado direito. Quando você puxar o lado que ele é resistente, a escovinha encosta na boca do lado oposto e ele cede para você. Normalmente, entendi, duas sessões o cavalo igualiza. Eu não sei por que os cavalos desequilibram assim, entendeu? Pode ser que seja alguma contração ou algum lado que não trabalhou muito bem ou um pequena dor que ele possa ter. Então, ele faz o exercício e volta a ter. Então, no exercício, vamos agora voltar ao exercício do salto, mesmo que tenha esse problema na boca aí, depois nós conversamos sobre isso. Não precisa estar aí com o cavalo. Tá bom. Então, você faz a mesma coisa que o Rodrigo estava trabalhando com você. Agora, você vai fazer... Vai começar com vertical, obviamente. Você vai fazer ida e volta, ok? Tá bom. Posso entra ir? Pela esquerda, passa no primeiro corredor, salto vertical, vai para frente, dá a volta para a direita. Então, e essa volta serve para você pôr o cavalo em ordem. Às vezes eles brigam, às vezes eles são quentes, às vezes eles são mole. Então, você reprepara o cavalo. É como se fosse um intervalo entre um obstáculo e outro. E você salta de volta. Tá bom. Aí você julga. Você julga e julga comigo. Aí você está sentindo ele preguiçoso, você faz o círculo, então você prepara ele. Você acelera ele, controla ele. Ou ele está puxando, você bota ele no controle, ou ele está mole, você bota ele para frente. Você ajusta o cavalo como você quer. Tá aí bom. Volta no vertical de novo. Foi tudo bem no vertical? A gente levanta o vertical. De acordo com o nível do cavalo, você vai até 1,20m, 1,30m. Se o cavalo tem esse bom nível. Não precisa mais que isso. Isso é para exercício. Tá bom. Aí, depois que você passou duas vezes, três vezes, deu essas correções nele, aí você vai sentir. Você vai saltar e vai virar para a direita, vai ver como é que está a boca. Vai saltar e vai virar para a esquerda. Você vai ver que... Não, no ida e volta, você faz uma geral no cavalo, entendeu? Tá ok. Tá bom, então. Então, vamos lá. Agora, sempre mexendo, sempre não ficar na mesma velocidade, não. Sempre variando. Com a mão bem alta. Levanta bem a mão para você ter tirar o bridão, fazer um efeito para dar a comissura do cavalo. Ok. Então, eu já vi que ele é um pouco preguiçoso, você tem que trabalhar isso, a aceleração dele. Sempre acelerando ele e diminuindo. Acelerando e diminuindo. Mas faz um outro salto para fazer uma boa imagem do cavalo. Ok, já manda levantar o vertical. Pode levantar uns três furos. Aí você sentiu o que você achou nele. Ele está mole, ele está nervoso. Você dá o remédio que você precisa. Ah, estou botando ele para frente aqui que eu estou sentindo ele mole ainda. Exatamente. Agora, a hora que você botar ele para frente, ele vai seguramente ficar duro na boca. Então, você tem que preparar a boca também. Ok. Saltou na recepção, aumenta ele diretamente. Ele tem que ficar esperto e escutar bem a tua ação de perna. E aí, depois, escutar bem a tua ação de mão para controlar. Agora é hora de botar na distância, bota uma boa distância. Aí depois, um, dois, três, já passou. Pode levantar um pouquinho mais. E aí? O salto que vai corrigir ele é o próprio salto, se ele bater, etc. Agora, como ele chega no salto e como ele sai do salto, é você que vai estabelecer. Você é o piloto. O cavalo é que salta, e você pilota. Pode agora fazer um salto fazendo um aumento de velocidade um pouco mais forte, para ele saltar mais depressa. Se ele bater, você não se incomoda. Bota uma boa distância e empurra. Vai na frente. Ok. Volta. Muito bem. Isso aí é importante. Ida e volta. E os corredores estão lá. E você não tem que se preocupar se o cavalo salta para um lado ou para o outro, como o teu tordilho.
Ok. Pode mandar a gente botar no Oxer. Bota o Oxer. Um pouquinho mais baixo que o vertical nessa altura. Mais ou menos 1,10m, 1,20m de largura. E nós comentamos aqui. Então esse cavalo aí tem que realmente pegar 1 litro de sangue dele. Tem que levantar essa reação dele. Tá bom. Ele é um cavalo de quantos anos? Ele é bem frio, né? Ele fez 11 em fevereiro. Então ele já está na idade adulta, entendeu? Ele já está na idade de estar na universidade. Ele não está na idade de estar no primário. Então ele tem que acordar. Então você já pode preparar uma espora para ele com uma roseta, mas que não machuque, não seja uma roseta. Eu uso uma espora daquela de moeda e um chicote de adestramento para trabalhar ele. Ok. O chicote de adestramento é um pouco especial, porque você quer que ele reaja à tua perna. E o chicote no final. Baixa um aí desse lado, teu Sérgio. No final você usa o chicote e ele reage ao chicote, entendeu? Então você tem que usar a perna com energia. E bom, pode usar o chicote, não vai fazer mal, mas a reação dele, ele tem que estar ligado à tua perna, não ao chicote. Tá bom. Agora, eu tento fazer ele associar a perna com o chicote. Às vezes eu boto o chicote perto da barriga. Isso aí, mas sempre. Assim. Muito bem. Mas fazendo isso realmente com intensidade. E usa mais essa espora com roseta, com a estrela. Agora, usa já uma grande, entendeu? Esse cavalo aí tem que ter uma espora grande. Tá bom. Você usando a perna corretamente, você não fere. Você agora não pode ferir o cavalo, porque sabe que é eliminado, né? Então você tem que tomar cuidado com isso, né? Tá bom. Agora, ele lento como está assim, ele faz prova de que altura? Ele já fez, antes de eu montar, ele chegou a fazer os grandes prêmios aqui, fez do indoor, fez um outro. Desde que eu comecei a montar, eu fiz 2 grandes prêmios de 45 só. Nunca fiz mais que isso. E ele fez super bem. Ele teve problema nas combinações, ele avançava não, bem, etc? Não, avançava bem. Ele melhora muito na prova, ele fica bem mais ligado. Ok. Então, mas ele pode melhorar na prova, mas então você tem que fazer ele melhorar em casa já, para na prova ele melhorar mais ainda. Tá agora bom. O que você vai fazer no Oxer é dar uma ajuda nele com o chicote. Você já sabe que o problema dele é esse. Aí você, quando vai dar ajuda nele no chicote, na frente do obstáculo, mas dá com uma certa energia mesmo. Ele vai aumentar a pressão na boca depois para controle, tá entendendo? Tá bom, na batida do salto, então, eu encosto um o chicote atrás. Toma atenção para não bater com atenção, para você corrigir ele, mas já na batida do salto você dá mas dá bem, como severa, não faz festa, não. Tá bom, na batida do salto, então, a chicotada é bem dada. É, e depois, esse aí já pode também treinar e saltar, quando saltar largo, saltar largo. Quando saltar vertical, saltar vertical. Tá bom. Porque essa moleza dá problema nos dois, tanto no vertical como no Oxer. Tá bom. Então vamos lá no Oxer diretamente já. Uma ida e volta com o chicote. Depois, seguramente, ele vai sair fora da mão. Aí você tem que dar uma ida e volta para botar ele na mão de novo. Depois que você botou ele para frente, o controle ficou muito ruim. Faz a mesma coisa? A mesma coisa. Um pouquinho mais discreto com a mão. Não precisa levantar o chicote assim, não. Senão você perde um pouco a tua rédea, etc. Ok, mais uma vez. Vamos ver se nós depois do trabalho, que você não use mais chicote, você fala, não, hoje ele melhorou. Agora, depois você tem que fixar esse progresso dele, entendeu? Tá bom. Agora eu uso o chicote? Usa o chicote, é. Tá bom. Muito bem. Ele até já soltou os pés ainda, porque ele pegou impulsão e já soltou os pés. Ele não tem caneleira, não, né? Caneleira tem, boleteira não. Não, boleteira, atrás. Não, boleteira não tem. Normal ou é de pressão? Não tá usando nada atrás, eu só uso
uma boleteira simples, normal, na prova, mas já, já muda bem, fica bem melhor. Tá perfeito, então. Não, mas porque agora quando você deu impulsão a ele, ele sacou os pés realmente bem, me parecia até que ele estava com uma boleteira de pressão atrás. Mais uma vez, não. O chicote. Tá bom. E depois faz um alto. Faz um alto, com energia, para botar logo em ordem. Alto com energia. Ok, recua. Tá, cada vez que você fizer um alto, você recua o cavalo. Tá recuando mal, tá recuando de lado. Perna esquerda, bota ele reto. Bota ele reto. Recua. Ele precisa ter muito mais flexibilidade do corpo. Ele deu 3 passos, empinou um pouco, recuando muito mal. Tem que botar esse recuo dele em ordem agora nas próximas semanas. Tá bom. Ele tem que andar para trás como se ele estivesse andando para frente. Tá bom. Repete, okay? O recuo. Faz um alto mais, aí está parado, recua ele mais. Agora, quando ele se atravessou, você para e bota a perna nele até ele ficar reto. Não, tá continua bom. Parado. Vai mandando armar o ox agora, 1,20m, 1,25m quadrado. 1,25m. 1,25m de largo, com as varas no chão de marcação, bem embaixo da vara. Tá escutando? Tô escutando. Tá ok. Tá pronto o Oxia? Tá pronto o Oxia. Tá bom, tá um bom, tá. Oxia. Tem um certo volume de salto, Oxia. Tá bom a altura? Tá. Aham. Uhum. Ok, então. Então agora você ajusta a tua rédea e faz a mesma coisa e ir de volta. Colocando sempre no pé. Não o último lance no pé. O último lance, normal, mas o cavalo não faz ele sair de longe, não. Achou ele progredindo melhor na perna? Aham, já avançou bem, pessoal. Tá, você sempre me dá o troco aí, sabendo se melhorou. Fala comigo também, para mim poder saber se serviu alguma coisa. Agora ele partiu ruim. Agora não, então você já tem que corrigir isso agora. Ele tem que melhorar essa boca muito mesmo, então vamos trabalhar isso depois. Então vem agora dá umas paradas nele na frente, porque ele saiu do ponto. Vamos botar ele no ponto até ele chegar certinho. Pode ir de novo. Avança como se fosse saltar e faz uma boa parada. Olha lá, tá, que tem 500 quilos na mão, né? É, ele ficou bem duro. Ele já era meio duro. É, isso é verdade. Temos que mudar. Temos que botar ele no workshop, na garagem, e fazer uma mudança na suspensão dele. Sai para o outro lado. Você está vindo pela direita, agora sai para a esquerda. Jamais e aí, ao contrário. Dá 2 saltos na mesma mão. Uma vez direita, uma vez esquerda. Parar de novo. Tá bom. Ele tem que ficar na frente do obstáculo, 100% à sua disposição, para você poder pôr uma boa distância. Se ele toma iniciativa, você não vai ver, é ele que está comandando. E vai recuando, ok? Vai mais uma vez, até você falar, ou até você achar que ele vai chegar certinho como ele estava antes. Com o temperamento que ele tem, ele se acalma com facilidade. Oh.
E se fosse um automóvel, você tinha que começar a parar no sinal 200 metros antes de cada sinal. Pode ir. Agora vamos fazer o salto. Pode ser que já tenha ajeitado. Agora monta normal. Monta normal. Isso aí. Como é? Ok, é melhor. Ele tem que fazer isso aí perfeito. Ele tem que parar e aí você tocou a perna e ele sai para trás como se fosse trotar para trás. Viu? Agora, se quiser botar um oxer melhor, mais largo, você sente a necessidade. Você vai alargar um pouquinho, você vai botar 1,30m, alguma coisa assim. Eu passaria mais uma vez à direita, que foi o lado que ele partiu mais para lá. Tá perfeito. Passa mais uma vez à direita. Então, você que tem um sentimento, você que tem que manifestar, sentir o animal. E aqui pela câmera não é mal, mas não é a mesma coisa que está de perto. Usei um pouco a voz agora, ele já me esperou mais. Tá ok, eu senti que ele te esperou bem e ele já está com maior leveza na hora do salto também, saltou o pé bem, etc. Se o tamanho do óxido está bom, vamos colocar o duplo. Botar o duplo, Sérgio. Vamos repetir mais uma à direita dessa altura? Repete mais uma vez à direita, não tem problema. Acho que eu cheguei um pouco risco mais do que precisava ali, né? Vai bem de longe, vem bem de longe para o obstáculo, não precisa girar muito perto, não. Uou. Usando a voz um pouco, ele está esperando mais, né? Ele tenta partir, não, mas a voz, ele espera um pouco. Não é tanto da voz, não. Não é tanto da voz, não. Ele tem que escutar pelo seu comando, perna e mão, entendeu? Tá bom. Bom, enquanto eles vão armando duplo, sempre com o corredor antes e depois, você vai fazer uma coisa. Você enfrenta, enquanto eles estão armando duplo, você enfrenta o obstáculo do outro lado, enfrenta, quando chegar naquela zona de preparação das coisas, você muda de pé e vai para o outro lado. Aí enfrenta de novo. Tá. Quando chegar na zona de 2, 3 lances antes, você muda de pé e vai para o outro lado. Pode ser esse daqui que eu estou na frente? É, na frente do obstáculo. Mas não no duplo, de qualquer outro obstáculo. Não, antes do... Não, no primeiro elemento do duplo. Você não vai se salvar. No oxer. Vem no oxer e faz a mudança. Tá bom. É. Então, você aí antes do corredor ali, eu faço a mudança. Para ele ver que ele só vai saltar quando você der ordem para ele. Enfrenta bem de longe. Isso. Depois que você estudou bem esse trabalho aí, você começa a aproximar bem do obstáculo, até chegar a 2 lances antes. Agora você que tem o corredor aqui antes, aí eu não consigo chegar muito perto. Então mexe no corredor, mexe no corredor. Para frente, certo, ou para trás. Chega o corredor para trás aqui para poder entrar nele. Isso. Chega ele bem para trás. Tarde, você não passa a não usar mais corredor. Entendeu? Mas assim o cavalo fica exatamente educado a soltar a linha reta. E é melhor o corredor que você está puxando na boca. Você tem outros problemas para resolver. Vai bem longe, deixa ele ver bem o obstáculo, você prepara bem a volta.
Se o duplo tá pronto, vai pro outro lado, faz a mesma coisa duas vezes e depois entra no duplo para soltar. Tá bom. E aí depois do outro lado do duplo, precisa colocar corredor aí também ou só no meio? Aí faz a volta e volta do outro lado, oxer vertical. Eu tava já no oxer vertical, agora eu tô vindo para vertical, pro oxer, para fazer a mudança. É, agora você faz duas mudanças aí, ok, para preparar ele bem. Agora normalmente ele não vai atacar mais, ele vai esperar você. Mais uma vez. E depois você vai de longe para poder saltar. E aí vai da vertical pro oxer? Agora vai vertical e oxer. E depois faz o círculo lá embaixo. Lá você vai sair pela esquerda, você está entrando pela direita. Ele agora vai chegar como uma luva. Foi bem? Ficou satisfeito? Ficou super bem, me esperou bem. Ok, mas comenta comigo, porque aqui eu não tenho uma visão boa. Tá bom. Agora pode fazer a mesma coisa. Ele quase não cobriu a distância, né? É, ele caiu, já acho que me esperou demais, não sei, ficou um pouco longo. É porque ele tem que cobrir com mais impulsão, ele ia dar dois lances, ele ia fazer uma jorgete. Então você vai estar com o oxer um pouco mais forte. Tá bom, entra maior um pouco, né? É. Tá bom. Deixa ele dar um descanso, vai andando para lá, ao passo. Quando você chegar lá embaixo, você pode tomar o galope, faz um círculo e vem. Pode entrar no oxer com mais impulsão. Tá bom. Tá ok, já tem meio minuto e já pode sair. Agora passou bem. Sentiu bem? Senti bem agora. Agora ele foi reto. Tá ok. Bem. Então a gente não pode ajeitar, construir uma casa no mesmo dia, entendeu? Nós temos que formar a base e depois vamos levantando os andares. Então, agora nós temos que ver as modificações. Se você está satisfeito com a altura aqui, acho que não precisamos saltar mais alto, não. Já tem um bom 1,30m, né? Acho que sim. Acho que talvez tenha um pouco menos, mas acho que ele passou bem agora, né? Passou, ele cobriu bem o oxer, etc. Então agora você vai fazer o seguinte: se você quiser dar mais um furinho que não foi exagerado, você levanta um pouco. Você fala subir um pouquinho mais? É. Tá bom. Você sobe dois, sério, por favor? Não exagerar, que se fica um bom 1,30m, tá bom. Vou deixar um bom 1,30m. Então, vou falar o seguinte, Bernardo. Você vai tomar o galope, você vai fazer com um pequeno percurso, ok? Tá bom. Você vai tomar o galope à direita ou à esquerda, como você quiser. Enfrenta bem de longe, bem de longe. Usa toda a pista aí. A esse lado que você está soltando. Bem de longe, toma o galope, salta, vertical oxa, continua, faz um círculo, dá um círculo, volta, oxa vertical, faz um outro círculo, salta duas vezes o duplo, indo de volta e galopando ele. Como se fosse um percurso que tivesse dois obstáculos. Tá bom, eu vou entrar à direita, então, do vertical para o oxa, volta à esquerda, depois vou à direita e volto à esquerda, é isso? Exatamente, aquela mesma coisa, agora seguido, como se fosse um percurso. Tá. Você vai registrando todo o problema que você sente. Ó, esse cavalo está puxando, está pesado, gostaria que ele tivesse menos pesado, tal, tal. Registra tudo para você botar no computador para corrigir. Tá bom.
O percurso você não pode fazer força com o cavalo. O cavalo no percurso você tem que usar outra coisa. Você tem que, no percurso, tem que bater, ganhar o teu adversário. Não tá bom. Olhar a boca do cavalo. Posição um pouquinho de suspensão e vamos embora. Não se incomoda com a falta, não. Ele vai corrigir. Por isso nós vamos soltar duas vezes o duplo. Vai galopando, ao contrário. Continua galopando. O percurso continua. Esse aí foi um dos obstáculos do percurso. Continua galopando. Na direita, aqui, a primeira vez, ele puxou mais do que a esquerda. Aham. Corrigiu. Perfeito. Vai embora, galopando. Está no número 9, vai número 10 agora, último obstáculo. Tá perfeito. Ok. O comentário dele em função de como ele começou o exercício e como ele terminou. Ele melhorou muito, né? Ele tá mais ativo. Eu tô precisando só agora controlar ele mais. Antes eu precisava controlar e colocar ele pra frente, né? Tá ok. Ele tá com a batida melhor, eu achei também. Tá ok. Então, nós temos que trabalhar a sensibilidade dele para ir para frente e a sensibilidade dele para controlar. Ok? A melhor coisa para você fazer para avançar no seu trabalho é você botar um relever nele. Tá bom. E bota uma gamarra de polo. Torcido, como você quer. Bota um relever torcido. Tá bom. Com uma rédea só embaixo.